Fala galera, beleza? Eu estou de volta com The King of Fighters All Stars e começou o evento do Virtual Fight aqui no KOF All Star. E eu já fiz minhas invocações, dei um azar tremendo, não consegui deixar nenhum personagem no Despertar 5 ainda. Mesmo eu tendo quase 60k de rubi, não deu, é muito azar. Mas a gente vai jogar assim mesmo, do jeito que dá, certo? Então lembrando, se não é inscrito no canal, se inscreve aí pra dar uma força. Vamos dar uma olhada aqui nos eventos. O evento de corrida é o Tour Virtual de PyeongChang. Então este é o evento do modo história aqui, né, dessa collab do momento. Então vamos lá. Eu acabei pegando alguns bonecos aqui, cara. Eu peguei esse boneco aqui, vocês vão ver, vou montar o time aqui ainda. Vamos lá pro capítulo 1 então. Tô com esses três aqui por enquanto, né? Então, vamos lá já fazer uma equipe aqui, já formar uma equipe com esses bonecos. Aqui eu queria... Tá bem forte, mas tá faltando duas memórias ainda pra eu deixar lá no máximo. E olha aí, hein? Tá com a tela preta. Lembrando que eu tô jogando na versão aqui de PC, tá? Na versão de desktop. Deixa eu ver qual que é o time que eu vou tirar aqui. Alguns times meio repetidos. Isso aqui, eu vou tirar isso aqui mesmo. Vou tirar isso aqui mesmo. Bora. Tchau! Show de bola. E os suportes eu vou deixar os mesmos, cara. A versão de PC aqui tá estranha, porque tá meio lento. A gente clica nos bagulho e não vai. Deixa esses aí mesmo. Eu vou mudar isso aqui, eu acho. Não, deixa. Mas não vou fazer aquele estilo, né? Que eu sempre faço aí. Vou deixar correr o modo história pra vocês curtirem. E no final eu volto, beleza? Vamos lá então. Começar essa bagaceira. Thank you.
Shugyou no seika. Miseru wa yo. Ready? Go! Ikubo! Go! Go! Hey! Yep! Hey! Oh! 10 years ago, right? You win! Ready, go! Showdown! Ready, go! Oh!
悪は許さん。 修行の成果見せるわよ。 Ready, go! ぶっ飛ばしてやる。 Are you ready for this? You win! Ready, go!
Tá aí, mano. Tá aí. Terminamos o primeiro capítulo do evento do Virtual Fight. Nem lembro o nome do evento aqui, mas daqui 3 horas já vai estar liberado a segunda parte, mano. Tour Virtual de Paichan, o nome do evento. Então é isso, mano. É isso. Assim que liberar o próximo capítulo, a gente eu trago aqui pra vocês, beleza? É isso. Inscreve no canal se não for inscrito. Vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Fui!